espaço não apenas só para estudantes, é para estar aberto as portas a toda a gente. Temos tido umas boas noites, o nosso forte são as quartas-feiras com as noites académicas. E do resto é muita diversão, muita loucura e é sempre festa. Que tipo de música é que podemos ouvir cá? Aqui ouvimos desde da onda brasileira, da onda comercial house, da onda latin house. Ouvimos só músicas alegres e bem dispostas para os nossos clientes. E por falar em música, como é que vai a tua carreira de DJ? Vai muito bem, por acaso estamos agora com um projeto novo. Deixámos a música brasileira dos Tolupos e deixámos a música brasileira, agora estamos na onda mais house comercial e latin house. Temos tido sucesso, onde vamos tocar, está a correr bem. Alguma novidade para o futuro? Vamos ter uma novidade a partir de maio, vamos ter mais um membro da nossa dupla, vai ser uma rapariga que vamos ter percussão de violino ao vivo. Diz-me o que é que tu achas aqui do Bar Académico? É assim, comecei a frequentar o Bar Académico há pouco tempo. Desde que comecei, gostei do ambiente. Então surgiu uma proposta de organizar aqui uma festa. Criei uma agência, a Socialize Agency, há pouco tempo. E o Nelson, que trabalhou comigo, ajudou-me. Lembrei-me das outras na opção, como para promover a agência. La gente está muy loca. What the fuck? Como é que é fazer parte da Associação de Estudantes? Bem, é um pouco difícil, mas como estamos todos juntos, todos a rumar no mesmo sentido, torna-se bom. Temos pessoas unidas a lutar pelo mesmo sentido e estamos a conseguir pôr a Associação Académica do Estado de Lisboa de Famalicão num patamar muito acima que as outras estão, as regionais, digamos. E as noites académicas cá no Bar Académico? São boas, são muito temáticas, conseguimos envolver as duas universidades e trazer um bom espírito a Famalicão. FIFA los DJ, what the fuck, fuck. FIFA la fiesta, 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 FIFA la fiesta. La gente está muy loca. Diz-me como é que é trabalhar cá no Bar Académico. É muito bom, é muito animado, as pessoas são muito simpáticas, é sempre divertido, é excelente. Pode estar a casa cheia, pode estar vazia, é sempre animado. E como é que é trabalhar com clientes só estudantes? É ótimo. Eu também sou estudante, também estou no espírito, é ótimo. São espetaculares, são mesmo espírito académico, 100%. O melhor espaço aqui da zona de Famalicão. Estou sempre aqui, todas as semanas. É o melhor bar de Famalicão. Aconselho vivamente a toda a gente. O Bar Académico é fixe, é o que toda a gente diz. Gosto disto. Juntem-se todos, vamos tornar Famalicão mais forte a nível académico. FIFA la fiesta, FIFA la noche.